Então, de acordo com este panfleto horrível, Kevin Keller e Muzzy Mason descobrem o cadáver do meu irmão morto enquanto secretamente se pegam na floresta. Sim. Como isso bate com sua lembrança da morte do Jason? Não bate, seu maluco lunático. Pra começar, o JJ não tá morto. Do que tá falando? Isso é impossível. A sua vida foi basicamente definida pela morte dele. Eu não sei o que te dizer, mas eu posso garantir que ele ainda está bastante vivo. Não, ele tá morto. Você fez um funeral pra ele. E você conversou com o cadáver dele por meses. Ah, e aí, Jughead? Não sabia que tava aqui. Tá pronta pra ir pra quadra? Claro, só me dá um minutinho. Me espera no conversível? Claro. Vê se não demora muito. Nós fizemos uma página em memória pra ele. No nosso anuário. Não, doido, não fizemos. Agora, se você me dá licença, meu querido e bem vivinho irmão gêmeo e eu vamos jogar em duplas. Tchauzinho. E fique à vontade pra ir embora.